não vou permitir que fracassemos depois de chegarmos tão perto. O sacrifício de Sagira não será em vão. Você sabe onde Panoptes aguarda, assim como Osiris sabe. Ele tentará combatê-lo sozinho. E sem a nossa ajuda, ele morrerá. E sem Sagira, só ela podia abrir o portal. Ela era a nossa chave. Osiris pode ter me ensinado tudo o que ele sabia sobre ser um arcano. Mas isso não é tudo o que eu sei. Você deve voltar até Mercúrio. E desta vez eu irei com você. É isso aí. Seja o nosso ou do Panoptes, o futuro de alguém vai acabar hoje. O Osiris levou anos de estudo para conseguir abrir o portal. Nós não temos esse tempo. Então... Está aberto, mas instável. Vá! Vou segurar ele aberto quando puder. A gente tem que chegar até o Panoptes antes do Osiris. Sem a Sagira, se ele morrer, morre de vez. Floresta Infinita, ela é enorme. Eu nunca imaginei. Quando o destino do mundo não estiver em jogo, a gente pode voltar aqui.
A gente só vai ter uma chance. Se a gente perder o Panoptis aqui, não vai poder achar ele de novo. Osiris. Osiris e a Sagira vieram para a floresta para deter o Panoptis, mas eles não estão aqui. A gente está. A gente da floresta. Não posso impedir. Panopte! Encare-me! Vou bloquear o quanto puder. Você precisa eliminar as defesas dele. Use a carga de arco. Fazer com que você possa acertar o olho, guardião. Acerte o olho agora!
presença na Floresta Infinita acaba agora. Os escudos! Acerte o olho agora! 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 Acerte o... Presença na Floresta Infinita acaba agora. Os escudos!
acaba agora. Os escudos! Pode deixar o padrão disso. Segue ele. Seu futuro só tem um fim agora. E me devolva minha fantasma! A mente Vex foi destruída e o caminho para o futuro sombrio deles se foi junto. E caso esteja se perguntando, nossos guardiões foram incríveis. Nossos guardiões? Meu guardião. Ladra de guardiões. Osiris, já faz tanto, tanto tempo. Tempo demais, minha... Eu... Eu ia dizer aluna, mas... Bem, essa palavra agora é pequena demais para você. Eu tive outros professores. Tempo. Dor. Um guardião acostumado com o impossível, que eu me orgulho de chamar de amigo. O mundo mudou mesmo. E a cidade também. Você poderia voltar comigo. Não, meu lugar agora é aqui. Nós detemos os Vex desta vez. Mas muitas equações levam à mesma solução. Se eles algum dia encontrarem outra
Além do mais, eu previ muitas coisas, mas nunca você. Agora temos um futuro. O caminho para a floresta estará aberto se precisar me encontrar ou se quiser conversar. Gostaria disso. Ótimo. Galáxia salva. Amigos novamente. Nosso grande herói aqui. Ah, e por sinal, de nada. Venha, Luzinha. Nós temos infinitas realidades para explorar. E todo o tempo do mundo.